Ela pode até complementar minha informação, mas o nível de interferência que uma obra dessa requer, ela tem, é muito grande. O que limita naturalmente a condição de trabalho e a carga de trabalho que você tem. O Leomar pode exemplificar aqui, mas em algumas situações, a gente, quando estava mexendo na parte estrutural, tinha 4 horas por dia para poder trabalhar, em função da linha 10 turquesa da CPTM, que passa aqui por baixo. Então, fora que isso tem um custo adicional para a obra. Então, assim, os fatores são múltiplos. E eu vou brincar de novo aqui aquilo que eu falei, os engenheiros das redes sociais, com críticas, não, porque era só asfaltar, asfalto que custou não sei quanto, é um enfeite lá para trazer a letra inicial do jornal do PT. É tanta bobagem junto que a gente fica até chateado, mas quando a gente entrega a obra e vê da importância que tem, e aí acho que tem um fator também para a gente contar aqui, que é muito significativo, a presença do governo do Estado de São Paulo. O governo do Estado de São Paulo não entra em qualquer obra do município. Se não for uma obra de capital importância, de fundamental importância, sobretudo obras estruturantes, o governo do Estado de São Paulo não entra. Eles concederam então, 26 milhões, né, prefeito? 26 milhões, praticamente metade, né? 27 do município e 26 deles. Quer dizer, é muito impactante. Então, de fato, a tua colocação, não sei se o Leomar quer. Dessas interferências que o prefeito falou, nós temos aqui o duto de água que leva água potável para o bairro Prosperidade. Foi feito com tanto cuidado esse trabalho, com o bairro Prosperidade, não ia sem água. Entendeu? Então, todo o duto de água que vai para o bairro passa aqui no viaduto. Então, teve muito cuidado para a execução disso daí. É uma das principais obras do seu governo, prefeito? Em volume de investimento, é. Em volume de investimento, é. E a importância que a mobilidade urbana tem, né? Esse viaduto, ele é responsável, se você for pegar do ponto de vista econômico, ele impacta diretamente na produção do General Motors. Ele atende o just-in-time da General Motors. Se você pegar, eu não lembro o número. 300 caminhões por dia que transitam por ele, que alimentam a rede de fabricação da General Motors e outras empresas, naturalmente, que estão aqui no entorno. Perfeito. Há um aumento da fluidez, do fluxo de veículos também com essa obra, com melhorias nesse aspecto também? Ela melhora, naturalmente. São Caetano tem 4 ligações internas sobre a linha férrea. Ela é uma das 4. Naturalmente, quando você tira uma delas, você perde muito. Mas esse, talvez, junto com o viaduto Tortorello, sejam os dois mais importantes ligações de São Caetano com São Paulo.